Bom, galera, esse vídeo faz parte da playlist da Tastemade de Halloween, que por acaso é agora no dia 31 de outubro. Nós não comemoramos muito essa data aqui no Brasil, porém, lá fora, é doce ou travessura. Então é pra você que tem criança em casa, pra você que quer fazer uma receita fácil pra agradar os amigos, é hoje, é aqui, ó, no IB Milanesa. Vem comigo, que hoje é sarcófago. Bom, galera, é Halloween, é dia das bruxas, como vocês preferirem. Hoje a receita é fácil, simples, com poucos ingredientes, você não vai ter que preparar nada, é tudo semi-pronto. Ah, já começou o negócio de receita ridícula. Não é ridículo. Você que tem criança em casa, bota na cozinha, é um atrativo para você chamar teu filho ou tua filha na cozinha para te ajudar a cozinhar. E essa é a graça da coisa. A receita de Halloween, Halloween tem a ver com criança, então a receita não é pra você marmanjo, é pra criançada. Bom, o que, que a gente vai fazer aqui? Você vai pegar sua salsicha, essa aqui, e o que, que você vai fazer? A gente vai pegar uma tirinha de massa de pastel, aquela massa pronta que você compra no mercado ou na feira, e a gente vai enrolar ela na salsicha. Por que que a gente vai enrolar na nossa salsicha? Que vai dar a entender que parece uma múmia. Depois a gente vai brincar com essa salsicha depois que ficar pronto, colocando um olhinho. Vocês entenderam? A gente vai brincar com a salsicha para dar o ar da graça para a criançada. Então vamos lá. Tem aqui salsicha de frango, pode ser salsicha de frango, salsicha de peru, salsicha normal de hot dog. Eu vou tirar uma lasca da massa de pastel. Ela não precisa ser retinha, ela pode ser bem torta, aí fica a sua criatividade. Bom, detalhe, se a criança estiver aí cozinhando com você, não deixa a criança pegar na faca, porque senão vão falar, pô, o perrão incentivou o meu filho a tirar um dedo fora. Não é bem assim o negócio. Então, tira uma lasquinha, aí você chega para a criança, mostra como que faz. Então, a graça do negócio é você enrolar, deixa aqui um espacinho, como se fosse a carinha do boneco, tá aqui, ó. E agora você continua enrolando até o final. A ideia é que pareça uma múmia. Agora a gente vai untar uma forma, pouca manteiga, só para dar uma leve untada. Vai passar uma gema de ovo pincelada na salsicha para dar aquela douradinha e jogar um pouquinho de queijo ralado. E lembrando que teu forno tem que estar pré-aquecido, 180 graus, e a gente não tem tempo estimado para essa receita. É o tempo que a massa fica douradinha, que isso varia de forno para forno. Copiou?